Essa aqui é a destilaria Aberló. E ela é. E os donos delas são Chivas Brothers. Que aí no Brasil a gente conhece muito o uísque Chivas. Mas o que vende aí no Brasil ele é blended. E aqui eles produzem o Aberló Single Malt, que é bem melhor. Na mesma empresa. Who's home?